pela natureza nasceu serra, ontem vila, hoje bela. Serra bela, vila, vila bela, ontem vila, hoje serra. Malhada pela natureza nasceu serra, ontem vila, hoje bela. E as poucas luzes se acenderão, e eu vi você. Gotas caíram dos meus olhos por ver você. De manhã o sol rasgou o céu, e eu fui vendo tudo que era meu. Grandes corações todos abertos, risos de irmãos e amigos meus. Grandes casarões, portas abertas, onde se acredita mais em Deus. Na capela toca o sino, sol dominical. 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 Na capela toca o sino, sol Neu vez em quando. Onde estou, como estarei? Se sorrindo ou se chorando? Se sorrindo ou se chorando? Pense neu vez em quando. Pense neu vez em quando. Pense neu quando em vez, coração. Pense neu vez em quando. Onde estou, como estarei? Se sorrindo ou se chorando? Se sorrindo ou se chorando? Pense neu vez em quando. Pai, pense neu, pai, vez em quando. Eita, que seu Zé é só tristeza. Seu Zé, procure tocar a vida pra frente. O senhor tem um monte de filhos pra criar e tem força pra trabalhar. É que viver aqui, longe da minha terra, me deixa triste. E esse povo daqui, eu nem conheço direito. Todo mundo aqui confia no senhor. Confia até as mercadorias mais caras no seu serviço de tropeiro. Eu sei, menino, eu sei disso tudo. É que agora, debulhando essas espigas de milho, eu me lembrei que no São João do ano passado, eu ainda estava lá no Pajeú, com Maria e com os nossos filhos. A fogueira tá queimando em homenagem a São João. O forró já começou. Vamos, gente, rapaz. Eu sei que dá saudade, eu sei que faz sofrer, mas a vida vai seguindo. Hoje faz duas semanas que Maria morreu. Pra que lembrar disso?
Ela está agora lá no céu, zelando pelo senhor e por seus filhos. Meus filhos estão quase à toa. Mas estão trabalhando, como foram acostumados pelo senhor. E eu só estou aqui graças à gentileza de seu Fragoso. Já é alguma coisa. Tem gente vivendo pior que o senhor. Tem gente vivendo pior não, tem não. Eu estou aqui sozinho, mais morto do que vivo. Seu Fragoso disse que o senhor pode ficar aqui o tempo que quiser. Pode plantar e criar minhunças. Mas isso aqui não é um lugar seguro. É verdade que não estamos em lugar seguro. A polícia vive mexendo nas casas alheias, como se todo mundo fosse bandido. Eu não aguento mais essa polícia desgraçada. Mas tem uma vantagem. Tudo que existe aqui no engenho é pro senhor aproveitar quando quiser. Seu Fragoso disse isso pro senhor. E eu agradeço de coração. Mas sabe, me bate uma tristeza danada, porque eu sempre morei e trabalhei no que é nosso. Até hoje, eu não peguei numa chibanca no alugado e nunca precisei do arrego de ninguém. Perdemos tudo, tudo. O delegado Antônio Timóteo e o coronel Cornélio Soares fizeram a gente vender o sítio em Vila Bela por uma mixaria. É verdade. Para evitar a questão, eu deixei tudo nas mãos de Deus e fomos para a casa do Poço do Negro, em Nazaré. Mas os desgraçados não nos deixaram em paz. Bando de safados. Se juntaram mais uma vez o Saturnino e os Gomes só para desmoralizar a minha família. Não sei por que fazem isso. Eu me parar aqui nesse fim de mundo. E não param de perseguir a gente. Do mesmo jeito que perseguiram a gente lá, estão fazendo pior aqui nas Alagoas. Foram embora a tranquilidade e o sossego. E agora? Agora foi embora a minha Maria. E Maria era o lado mais doce da minha vida. Lembre disso não. Olha, ainda bem que Virgulino, Livino e Antônio viajaram com os bus para buscar a mercadoria lá em Espírito Santo do Moxotó e levar para a pedra. Porque quanto mais distante estiverem das desfeitas de Zé Lucena, melhor. O sargento Zé Lucena, o que tem de arrogante, tem de encrenqueiro e perigoso. Meus meninos têm que continuar trabalhando, ocupando o tempo como sempre fizeram no Cabo da Enxada, com o relho na mão, conduzindo a burrão na estrada fora. Como eu ensinei a eles desde quando eles eram crianças. Parece que vem chegando gente aí. Quem vem lá? É José Lucena. Sargento da Volante Alagoana. O que é que vocês querem por aqui? Vocês não acham pouco a desgraceira que já fizeram na minha família? Vocês saíram corridos de Vila Bela e pensaram que podiam se esconder aqui. Mas perto de Lucena, gente ruim dos bofe, dorme tarde e acorda cedo. Sargento Lucena, nós não saímos corridos de Vila Bela não, viu? Não saímos não. Saíram corridos sim, porque é um bando de frouxos. Veja como fala, não foi frouxidão. A gente se mudou para evitar encrencas, porque somos gente que preza pela paz e pelas amizades. Chega de conversa mole! Eu não vim aqui me esconder, não. Eu vim morar e trabalhar aqui para terminar de criar minha família com sossego. E depois... E depois nada, Zé Ferreira! Você veio para cá esconder seus filhos, aqueles bandidos e arruaceiros, e eu quero pegar eles! O senhor está enganado. Meus filhos são gente de bem, são homens de bem. São os bandidos que merecem cadeia. Querem forçar eles a serem bandidos, mas não vão conseguir. Sabe por quê? Porque são homens de vergonha. E eu não admito que chame eles de bandidos e arruaceiros, não. É assim que você responde a um graduado da polícia?
velho malcriado! Ai! Pelo amor de Deus, não faça isso! Respeitem a idade dele! Cala a boca, rapariga! Vai, senão apanha também! Não maltratem, sinhá! Que diabo de polícia é essa? Que bate velho em mulher? Velho safado! Vou arrancar sua língua! Pelo amor de Deus, não faça isso! Sai pra lá, rapariga! Deixa em paz! Você me tirou a paciência, velho safado! Soldados! Acabem com eles! Já foi o tempo do fuzil papa amarelo pra se bater com tudo lá do sertão. Mas Lampião disse que contra o flagelo tem que lutar com o parabelo. Esta pobre que estás com baús medida é a conta menor. Não é cova grande, é cova medida, é a terra que querias ver dividida, é a terra que querias ver dividida. É uma cova grande pra teu pouco de fundo, mas estarás mais ancho que estavas no mundo, mas estarás mais ancho que estavas no mundo. É uma cova grande pra teu de fundo barco. Porém mais que no mundo te sentirás lá. Porém mais que no mundo te sentirás lá. É uma cova grande pra tua carne pouca, mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada não se abre a boca. Mas a terra dada se abre a boca. É a parte que te cabe nesse latifúndio. É a terra que querias ver dividida. É lampé. Ai,
vou lhe vingar, pai. Meu candeeiro encantado, meu candeeiro encantado. Acendeu seu candeeiro, faltam chegar mais Gonzagas lá de Exu. Nunca tive medo de um fio de uma égua de sua marca, Virgulino. Você nunca mais vai ter sossego. Todos os homens de Nazaré e a polícia do estado vão tirar o seu couro. Os urubus vão comer sua carniça. Ou vai mofar na cadeia, seu ladrão de bode safado. Eu tenho paciência, Zé Saturnino. Mais cedo ou mais tarde você come farinha na minha cuia. Você e Zé Lucena mataram meu pai. E agora você é o inferno da sua vida e da dele. Pode juntar a gente às tuias, que eu não tenho medo de nada. Homem que é homem não tem medo de cara feia. Eu nunca quis que matassem seu pai, Virgulino. Minha briga é com você e seus irmãos. Com o seu Zé Ferreira, não. Ele era gente cara. Mas isso não quer dizer que nenhum dos filhos dele prestasse. Não prestou um sequer. Venha me mostrar que você é homem. Vamos amarrar as camisas e se travar no punhal. Já despachei um bocado de serpente pro quinto dos infernos. E não quero sossegar enquanto não ver os tapurus lhe comendo. E não fale em meu pai, seu bandido. Que é pra honrar o nome dele que estou com meus irmãos de arma na mão. Amarrar camisa é coisa de gente besta, Saturnino. Se tá querendo morrer, pegue sua faca e atole todinha no bucho. Eu quero atolar a faca no seu bucho sem misericórdia. Sua fama de valente tá se acabando. Quem já viu cabra destemido, não querer decidir desforra na ponta do punhal. Mas não tem nada não. Na boca do cano da arma ou na ponta da lambedeira, um dia eu vou mijar no seu cadáver. Eu, Virgulino Ferreira, com a espada de Abraão serei coberto. Eu, Virgulino Ferreira, com o leite da Virgem Maria serei borrifado. Eu, Virgulino Ferreira, com o sangue de Cristo serei batizado. Eu, Virgulino Ferreira, na arca de Noé serei guardado. Eu, Virgulino Ferreira, com a chave de São Pedro serei fechado, onde não possam me ver e ferir, nem me matar, nem o sangue do meu corpo tirar. Você pode andar o mundo inteiro. Onde você pisar, vou pegar no seu rastro. Ninguém vai se atrever a cruzar meu caminho, porque vou me desfazer de tudo só pra mandar você ir morar com o Satanás. Não vou ter paz enquanto souber que você está em cima da terra.
Digam que o que tem aqui é de vocês, é para se comer mesmo. Só peço que me desculpe, Lampião, se a comida não tiver de seu agrado. É que eu não estava esperando visitas, mas da próxima vez que vocês vierem por aqui, se der, me avise, que preparo com mais tempo e a comida fica melhor. Oxa, perrei não. Tá muito bom. Aqui ninguém tem que reclamar. Dona Bela, pela fome que a gente vinha, vendo a terra tremilicando, engoiando feito moça, e se fartar com tanta comida e gentileza, só sendo uma benção do meu padrinho. Foi, Dona Bela. Depois de uma tirada pela caatinga por quase 3 dias sem comer um taco de rapadura, sem um belisco de queijo, nem um pingo d'água. Não tem coisa melhor do que uma panelada de bode e galinha, é ou não é, hoje? Fico agradecida. E Lampião sabe que chegando aqui a casa é sua. Eita, só faltava mesmo agora era um cochilo. Deixamos o macaco bobando no meio do mato, cambada. Ah, fizemos tanta pirueta, fomos para um lado, para o outro, passamos pitu com as alpercata virada, que essa hora é bem capaz de Mané Neto tá atirando em Davi pensando que somos nós. Eita, eles estão mais de 5 dias de distância. E agora, para comemorar, uma comida farta dessas. E se soubesse que vinha, Lampião, ainda seria melhor. Tô feito um rei, com a barriga cheia. A comida era muita, mas estava sem gosto. Essa velhota deu uma de besta e não colocou só na comida. Quando a gente chegou, ela só fazia tremer de medo e não prestou atenção no que fazia. Merece uma peia pra aprender. Mas alguém tava achando a comida sussa. Eu mesmo. Vocês estão vendo eu? Por mim, tô achando que a comida tava muito boa. Faz um tempão que nenhum de nós tem achado alguma besteira pra forrar o bucho. Não faltava nada na comida. Não tenho medo de dizer. Essa comida não tinha um pingo de sal. Era bem merecida ela morrer na ponta do punhal pra aprender a fazer as coisas. Se tem sal aí, vá buscar uma cuia bem cheia. Tô indo, Lampião. Seu boi do cu branco ingrato, você vai comer esse sal todinho pra não sobrar nem um tico. Se não, vou lhe sangrar como se faz com o bode. Vai, cabra, come ligeiro. Não quero mais perder tempo com um cabra como você. Ora, cabra, come. Toma até lamber os beiços. Vai, cabra, come mais. E se alguém der um caneco d'água a esse corno, vai arranjar a tampa do tabaqueiro. Água, cabra. Suma-se da minha frente. Nunca mais quero ver sua cara no meu bando, nem canto nenhum do mundo. Minha senhora, pegue esse dinheiro e cubra as despesas que fizemos. Para manter a ordem no baixar o cangote, é preciso se fazer tudo e não dar ousadia a ninguém. Agora aqui pra nós, aquela comida tava insossa que só a gota serena, homem. Mas a velha não era pra ser insultada e humilhada depois de matar um bode e 2 galinhas pra gente comer, não é verdade? Sal não tinha, mas boa vontade tava sobrando. Seus pés contou histórias, pediu perdão e chorou. Bendito seja o romeiro que na fé da oração exalta o santo padroeiro no samba, no coco, no short, o baião. E quem é Tô muito feliz por encontrar com o senhor aqui, meu padrinho Padinciso. O Virgulino! Ficamos agradecidos com a sua presença. Assim que recebi seu chamado, meu padrinho, vim logo. Quando o Né da Carnaúba me chamou com sua missiva, não perdi tempo. Juntei uns homens em Santa Rita de Vila Bela e outros na Serra do Man e tô aqui pra atender seu pedido.
Somos 49 para obedecer suas ordens, meu padrinho. Obrigado. Olhe, o povo lá fora está comemorando seu comparecimento aqui em Juazeiro. Tem jornal para fazer entrevista, retratistas, fogos. E todas as autoridades estão vindo aqui para a casa do poeta João Mendes para fazer companhia e para conhecer o homem mais valente do Brasil. É que toda essa gente sabe quem sou, o que passei e o que vivo. Agora, quero agradecer ao meu padrinho por proteger minha família aqui, perto do senhor. É meu dever dar guarida aos que precisam. Quem deveria estar aqui comigo nesse momento, Virgulino, era o Dr. Floro Bartolomeu. Mas seu estado de saúde agravou-se e teve de buscar tratamento no Rio de Janeiro. Que Deus proteja ele. Ele vai ficar bom. Precisamos dele. É ele quem comanda as forças legalistas que devem impedir o avanço dos revoltosos, chefiados pelo capitão Luiz Carlos Prestes. Neste momento, essa tropa está entrando no Nordeste, pelo sul do Piauí. E o que eles querem? O intuito deles é arregimentar esses pobres homens do campo, sem esclarecimentos, para derrubar o governo. Ah, já escutei falar nesse capitão Prestes. Pensei até em procurá-lo para um entrosamento. Eu e ele somos perseguidos. É, o coronel do Dedo Jardim me falou isso. Mas nosso plano é muito diferente. Não imagino você com os comunistas. Seu lado é o do bom cristão, onde está a igreja com o governo. Mas como eu fico nessa história, meu padrinho? Se é o próprio governo que manda sua polícia me perseguir. Essa missão é minha. Vou fazer com que as forças do governo parem de lhe perseguir, mediante a clemência dos seus crimes. E como vai ser isso? E o restante dos meus homens? Todos terão indultos. Você receberá arma e munição suficientes. A patente de capitão do Exército Patriótico e a farda, para você e sua gente. Os termos da nomeação já estão prontos. Munido desse apontamento, você passará a ser o capitão Virgulino. Vou ler. Nomeio ao posto de capitão o cidadão Virgulino Ferreira da Silva. A primeiro-tenente, Antônio Ferreira da Silva. E a segundo-tenente, Sabino Barbosa, que deverão entrar no exercício de suas funções logo que desse documento se apossarem. Publique-se e cumpra-se. Dado e passado no quartel-general das Forças Legais em Juazeiro, 12 de abril de 1926. Tudo já fizemos, presidente, e não conseguimos colocar um ponto final nas ações daquele bandoleiro. Uma fortuna já foi gasta em armas e homens, mas o resultado não é satisfatório. Claro que não é.
Basta abrir qualquer jornal aqui no Rio de Janeiro que estão estampadas as fotos de Lampião noticiando suas investidas. Como se no Estado Novo não se tivesse outro assunto. Como se esse fascínora fosse mais importante para a sociedade e para a família do que nossas relações comerciais e políticas com a Europa. Presidente Getúlio Vargas, naqueles confins do Nordeste só existem duas opções: apoiar ou não apoiar Lampião. Imagine que muitos fazendeiros que são nossos aliados são também protetores de cangaceiros. Além dos jornais, saiba que nos cinemas de Salvador, Recife, Maceió, até na capital paulista, estão exibindo filmes com imagens de Lampião. Já estou sabendo. Foram imagens feitas pelo mascate sírio-libanês Abraão Benjamin. Vê-se, portanto, a empáfia desse bandido. E o pior, a desmoralização para as autoridades. A demonstração da falta de força dos governos regionais e a cumplicidade de quem deveria, de fato, reprimir. A ousadia dele vem de longe. Imagine que é chamado de capitão porque lhe deram essa patente para combater a coluna Prestes. Numa falta de respeito aos nossos militares de carreira. Naquela época, mandei interrogar os responsáveis pela nomeação. E a resposta foi mais estúpida ainda. Dei a patente de capitão porque ele não me pediu a de general. Senhor presidente, estradas estão sendo abertas para dar maior mobilidade à polícia. Energia elétrica está sendo instalada em todas as cidades para facilitar a defesa da população e dificultar a aproximação de quem ataca, senhor presidente. E foram montados telégrafos para promover a comunicação e informar os movimentos dos cangaceiros. Resultado zero! Ele continua lá, posando de chefe absoluto. Como se o Nordeste não fosse parte do Brasil, mas é! E vamos extirpar este mal, custo que custar, doa em quem doer. O que devemos fazer então, presidente? Avise em meu nome a todos os governadores do Nordeste que tomem as devidas providências para dar fim ao cangaço. Dar fim a Lampião? Façam como quiserem. Espero resultado positivo e no menor espaço de tempo. A ação deve ser urgente. Todo e qualquer coronel e fazendeiro que levantar suspeita de dar guarida a Lampião sofrerá retaliação severa por parte do governo. Isso mesmo. A força da lei e o Estado Novo tomaram as devidas providências contra o gringo que filmou, contra os jornais e cinemas que divulgam e contra todos que protegem Lampião. O peso da justiça deve pairar sobre a cabeça do famigerado Lampião. Compadre capitão, quem vai ficar de guarda hoje, hein? Olha que eu não confio muito na segurança dessa toca. Por isso mesmo é que tive verificando uns pontos que se ficar alguém nele, vai se avistar quem se aproxime com mais de 300 braças de distância. Compadre Luiz Pedro, tu tá com o mesmo pantinho de curisco, é? Não precisa de guarda, aqui é seguro. É coito garantido até demais. Curisco é que tava certo quando disse que isso aqui era uma cova de defunto. Só tem uma entrada e uma saída. Tem um monte de lugar que a gente podia ficar, mas vim parar logo aqui. O único que é chegado a esse recinto é o capitão. E nós estamos juntos pelo senhor, mas que esse lugar parece não ter confiança, parece. Pedro de Cândida já trouxe queijo, bebida, farinha e rapadura. É rancho afiançado. O capitão continua achando que essas garrafas de bebida não estão envenenadas. Eu sei de um monte de história, dizendo que o capitão escapou de veneno e de emboscada de bala. Mas aqui tá tudo com catinga de traição e ninguém diz nada. Ninguém faz nada. Capitão... Seguro morreu de velho e desconfiado, ainda hoje vive. Você acha que Pedro tinha coragem de fazer isso com a gente? Sei não, viu? Eu juro pela alma de minha mãe que essas rolhas foram furadas por agulha de injeção. O capitão é cego de uma vista, mas com a outra enxerga muito bem. E também eu não me conformo com as perguntas que Pedro me fez.
É, ele perguntou quantos homens tinha aqui, que horas vamos embora, a quantidade de munição... Deixe de implicar com Pedro. Aquilo é um pé rapado, vive aqui, ó, comendo na minha mão. Não tem eira nem beira e me deve mil favores. É o tipo de gente perigosa. Favor não amarra a palavra de ninguém, capitão. Quem muito favor recebe, fica doido pra se livrar do débito. E é aí onde entra a desgraça da traição. É, quem devia mais favor ao capitão do que Zé Pereira de Princesa? Me traiu miseravelmente. Foi gente que prestei meu serviço por muito tempo, levava vantagem em tudo. Depositei em suas mãos mais de 70 contos e perdi tudo. E dá pra esquecer o que fez Coronel Petro de Glória? Assim que finquei meus pés na Bahia, deixei uma fortuna em seu poder. Compramos fazendas e gado. Em troca, mandou me matar envenenado pra ficar com tudo que ajuntei. Depois andava com mais de 20 guarda-costas com medo de mim. Sabia que quando pegasse ele num lugar qualquer, seria morte na certa. E Antônio da Pissarra também entra nesse rosário de caba mal dos bofos. Que pra gente escapar deles, sofremos que só sovaco de aleijado. Traidor safado, foi o culpado pela morte de Sabino. Naquelas bandas do Ceará, abaixo do meu padre Cício, só contava com o Major Zé Inácio e ele. De uma hora pra outra deixou de ser meu amigo protetor e se dobrou pra volante de Nazaré. Mas com Pedro é diferente. Ele é dos que confio. Me deve só o alegado, não o dinheiro. Aquele só não pede esmola porque não tem uma cuia, homem. Compadre, compadre, confie desconfiando. Eu tenho notado que o senhor anda com um jeito muito estranho de um dia desse pra cá. Quem tem os olhos fundos começa a chorar cedo. Isso pode custar caro pra todo mundo. Quem tem medo de cagar não come. Mas não pode ser assim, meu capitão. Nenhum de nós quer morrer. Quanto mais se proseia falando o nome de Pedro de Cândida, mais vou ficando desconfiado. Tô sem achar graça em nada. Não tive paciência nem de terminar a roupa de Zé. Zé? Que Zé? Do sobrinho de Virgulino. Um menino magro que só uma coivara. Não sei nem se pode com uma arma. Cismou que quer ser cangaceiro. Tô fazendo a roupa dele. Mas minha paciência tá no oco do mundo. Aí pedi a Enedina pra fazer os abanhados. Hoje, tô é mufina. Oxente, Maria. Tu sempre foi animada, mulher. Mas desde que voltou do médico impropriar que não parou mais de birra com o capitão. De vez em quando só se escuta os bate-boca. Ele reclamou porque tu cortou o cabelo, foi? O que tá acontecendo, Maria? Eu acho que Virgulino devia arredar o pé daqui. Que o cangaço tinha de dar já deu. O tempo é outro. As estradas, a energia elétrica, o telégrafo... São coisas que vieram pra mudar o mundo. O tempo passou e ele não vê. Ah, Maria, dessas coisas eu não sei de nada. Eu quase não aguento mais essa vida. Varanda caatinga, noite e dia, sem poder criar os filhos, só correndo pra cima e pra baixo feito bicho. É uma cena muito triste. E Virgulino é muito do teimoso. Maria. O que foi, Sila? Pia, Maria. Pia, aquilo ali, ó. Onde? Aquilo ali, ó, em cima daquele monte, ó. Tô vendo nada, não. Não é uma lanterna acesa. É o juízo da gente que tá cada vez mais estrupiado. Ali, Maria, olha. É, por isso que quero deixar essa história de corre-corre. Não, Maria. Tem alguma coisa ali, ó. Ali, ó, acendendo e apagando. Preste atenção, ó. Bem longe. Pia, apagou-se. Deve ser um vagalume. Nessa época do ano, a mata fica cheia de vagalume. Vagalume é uma pinóia. Tá tudo é muito sem jeito por aqui. Primeiro foi o vinho que Pedro de Canda mandou e que Zé Serena achou que tava envenenado. Agora esses vagalumes. Besteira, menina. Tamo em lugar de gente da confiança de Virgulino. Pronto, Maria. Aprontei a calça de Zé. Entrego a ele ou deixo lá junto com os bornais? Olha, até os enfeites do chapéu já fiz. Eita, só ficou faltando as cartucheiras. O capitão é quem vai entregar pessoalmente. Deixe lá, Virgulino é um ajeitado com o sobrinho que parece que vai ser um príncipe do cangaço. Diz que quer entregar a vestimenta completa ao menino. Menino? Menino uma bexiga. Tu chama um cavalo daquele tamanho de menino? É bem dizer da idade dos outros. Agora tem uma coisa.
O que o danado tem de novinho tem de formoso. Aquilo ali vestido de cangaceiro vai arrancar o suspiro das moças. Se vai. O danado é mais alto que Lampião. Parece até um varapau. Ele é meio calado, só vive com a testa franzida. Mas promete puxar o tio tanto na valentia como na presteza. Agora eu só não acho que seja tão moço. Porque se fosse, não era aceito no grupo de jeito nenhum. É menino mesmo. Virgulino agora só tem no bando um monte de cabrito novo. É por isso que acho que o tempo da gente passou. Quem olha vê logo a diferença de idade de compadre Luiz Pedro, a minha e até a de Virgulino. Parece que tu passou o dia com a macaca, chegou a noite mais azeda ainda. E só abriu a boca pra falar doidice? Reclamar do mundo, da agonia dessa vida? Sei lá o que tá acontecendo. Os homens estão tudo lá conversando nervoso. Parece até que os macacos do sertão inteiro vão acuar a gente. E nós aqui, só falando, dando bote uma na outra. Tem que ser como o Virgulino ensina. Bote quem dá é cobra quando acha que está sendo atacada por algum inimigo. Oxe, pois eu não reclamo nem dou bote nenhum. Eu gosto de estar aqui. Eu acho pior é a vida que muitas moças levam. Trabalhando na roça, cuidando da casa, costurando, esperando que apareça um homem pra ser seu marido. Aí é só casar e parir uma toceira de filhos. Aqui pelo menos estamos junto dos homens de verdade, que a gente gosta. Enquanto a gente não tem filho, né, Dina? Tá tudo bem. Mas depois... É, aí a conversa é outra. Nesse caso é melhor ter casa. Se não fosse a polícia perseguir a gente sem mais nem menos, a essa hora eu tava era em Poço Redondo com meu Zé Julião. Mas criar filho dentro dos matos, parecendo bicho bruto, é sofrimento por cima de sofrimento. E até meu Zé Julião agora é cajazeira. Nem nome de gente dá pra ter. E filho, nem pensar. O peso da justiça deve pairar sobre a cabeça do famigerado Lampião. Compadre capitão, a conversa que anda de boca em boca é a respeito da polícia que vem chegando em Piranhas, feito formiga no mel. É, o sargento Tom Bezerra é quem tá comandando uma tropa. Esse aí não faz medo, porque é um dos que come da farinha que a gente dá. O compadre Curisco chega a qualquer hora e a gente arriba daqui. Mandei um recado pra ele, dizendo que Zé Rufino tá querendo passar de pato a ganso. E nós vamos ter que dar um jeito nele. Vamos atacar sem dó nem piedade, porque o cerco tá cada vez mais se fechando. Sei que não posso vencer essa guerra. Mas também não deixo ninguém me vencer. Onde cangaceiro bota um pé, a volante bota outro em cima. A verdade é que Zé Rufino tem arrotado muito grosso por aí. Acabou com o grupo de Mariano, com o de Serra Branca, e anda dizendo que a gente de uma hora pra outra cai na mira dele. Quando era da roça, dava 10 mil réis por uma enxada. Agora não é nada demais que eu dê 100 conto por uma metralhadora, principalmente se for pra debulhar em lombo de macaco graduado. O peso da justiça deve pairar sobre a cabeça do famigerado Lampião. Olha, capitão. Maria e Cília estão o tempo todo conversando e até falando que o capitão deve abandonar o cangaço. Capitão, olha, esse tipo de fala-fala esmurece os mais novos. Já disse não sei quantas vezes que tirasse isso da cabeça. Todo mundo precisa entender que a questão não é somente eu querer. Esse monte de gente que me acompanha é porque acredita na minha luta. Não posso abandonar os que largaram tudo pra pegar em armas e seguir meus passos. Seria muita covardia de minha parte. Num momento como esse que estamos vivendo, eu agora simplesmente dizer que tudo foi um desacerto, que não vale a pena, que os coronéis e o governo estão certo. Tem razão, compadre. Você não pode fazer isso. Tenho que continuar gritando pro mundo que os grandes donos de terra vivem sugando cada gota de suor dos trabalhadores. Se eu abandonar o cangaço agora, é o mesmo que ser enterrado vivo. Eu, Virgulino Ferreira, o Capitão Lampião, venho rasgando cada pedaço de chão dessa caatinga, arranhando minha pele nos garranchos, escrevendo com sangue a história dos meus irmãos sertanejos. Tudo isso pra dizer ao mundo que nós existimos, que somos gente que queremos justiça. É assim que se fala, capitão. Estamos com o senhor. Desde quando tive que abandonar Vila Bela, e depois quando mataram meu pai, eu resolvi com meus irmãos matar até morrer. É a prevalência do destino. Fiz uma jura. A terra em que derramaram o sangue de um inocente passará a ser ensopada pelo sangue dos assassinos.
O capitão tem razão. Os macacos não desistem de perseguir a gente. Eles espalitam a caatinga por trás de pau e pedra e quando acham de nós a chibatada é feia. Aí fazem a gente falar o que sabe e o que não sabe. Quando não pegam cangaceiro, vão atrás da família. Aí é pai, mãe, irmão, apanham que só Judas na Semana Santa. Aprendo o que aprendi conversando com Julião. Ninguém nasceu pra ser cangaceiro. Mas depois que se abraça essa vida, não pode mais sair. Qualquer um de nós dá um boi pra não entrar numa briga. Mas depois de estar dentro, dá uma boiada pra não sair. Muitas e muitas noites fico sem dormir direito, pensando no tempo que vivia sossegada. Mas se é de viver com aqueles medalhões montados em meu cangote, prefiro mesmo estar aqui. Um dia desse, Virgulino estava dizendo que cangaceiro é irmão um do outro. O que der pra um, dá pra todos. Ah, mas macaco nenhum presta. Nunca mais tirei da cabeça a miséria que fizeram com o neném de Luiz Pedro. Depois de morta, eles ainda possuíram a coitada. Acharam pouco terem matado. Foi a primeira pessoa que vi morrer. Na mesma semana que vim morar com Zé. Eu queria ver Expedita. Me deu uma saudade. Até hoje só vi minha filha duas vezes. A bichinha tem 7 anos e muito mal conhece os pais de verdade. A gente não pode nem criar os filhos. O meu, eu não sei nem com quem é parecido, se comigo ou com Zé. Com Madre Dadá que não chega. Ali é outra, que só viu os filhos na hora que pariu. Ave Maria, minha gente. Nós estamos falando só de penúria. Oxe, desse jeito vai todo mundo chorar, feito bezerro desmamado. Mas eu já tô ficando preocupada. Se preocupe não, Maria. Daqui mais um pedaço de tempo ela chega mais curisco. Cambada, daqui a pouco cada um que se acomoda em seus lugares. Amanhã temos muito o que conversar. Magote de gente safada. Homem nenhum nasceu pra ser pisado. Vem chegando a hora da roda grande passar por dentro da roda pequena. E todo o sertão vai virar mar e o mar vai virar sertão. Porque vão pagar por cada gota de suor e sangue derramado. Hoje é bom que todos comam, bebam, dancem, cantem. Só assim a gente bebe as injustiças desse sertão de desgraça. Bom mesmo era que o capitão tocasse uma modinha pra nós. Quando eu cheguei aqui, todo mundo dizia que o senhor, no fora, era a primeira sem segunda. Ah, velho, lá no Pajeú,
Muitas e muitas festas de casamento e batizado foram animadas por ele. Nas noites de São João, amanhecia o dia. O capitão tanto tocava como marcava quadrilha. Noutra hora eu toco, hoje tô sem vontade. O capitão tem andado meio emburrado. É que eu ando cheio de mau pressentimento. A justiça deve pairar sobre a cabeça do famigerado Lampião. Vamos mandar essa tristeza embora. Música, pessoal! Pelão, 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 Palina é Lampião. Seu nome é Virgulino e o apelido é Lampião. A Bahia tá de luto, Recife de sentimento. Sergipe de porta aberta e Lampião sangrando dentro. Os macacos da volante que trate de se vencer. Que os fuzis já tão brilhando e vão dar o que fazer. Pelão, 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 Parina é Lampião. Seu nome é Virgulino e o apelido é Lampião. Respeito polícia, soldado nunca foi gente. Espero morrer de velho dando carreira em tenente. O tenente Zé Lucena teve um filho bonitão. Todo mundo tá dizendo que é filho de Lampião. Pelão, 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 Marina é Lampião. Seu nome é Virgulino e o apelido é Lampião. Sem Pernambuco, fareja como urubu, procurando Lampião nas terras do Pajeú. Lampião possui um rifle com uma alavanca de ouro, a bala que sai de dentro zune que só um besouro. Só roda com ponteira, a ponteirinha rasteirinha pelo chão. O meu peão ele só roda com ponteira, a ponteirinha rasteirinha pelo chão. Responde coco mulé, dança na mão, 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 dança na mão. Meu peão dança na mão, dança na mão, dança na mão. O meu peão é feito de goiabeira, ele só roda com ponteira na palma da minha mão. Roda morena no meio deste sertão, requebrando o corpo todo no ronco deste peão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Meu pião, dança na mão, dança na mão, dança na mão. Meu pião, meu pião, ele só roda com ponteira, a ponteirinha rasteirinha pelo chão. Meu pião ele só roda com ponteira, a ponteirinha rasteirinha pelo chão. Responde povo mulé, dança na mão, dança na mão. Meu pião dança na mão, dança na mão, dança na mão. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Meu pião dança na mão, dança na mão, dança na mão. O meu pião é feito de goiabeira, ele só roda com ponteira na palma da minha mão. Roda morena no meio deste sertão, requebrando o corpo todo no ronco deste pião. Dança na mão, dança na mão, dança na mão. Meu pião, dança na mão, dança na mão.
Tudo isso está me deixando com dor de cotovelo. Sinto muita saudade de Pernambuco, do sítio Passagem das Pedras, de minha gente, dos meus amigos. Cabelos pretos anelados, olhos castanhos delicados. Quem não amar cor morena morre cego e não vê nada. Olha a garça vai voando pro lado do tabuleiro, vai voando e dizendo que meu amor é bandoleiro, que meu amor é bandoleiro. Essa cantiga vai no fundo da alma do vivente pra piorar a dor de cotovelo. É assim que se faz pra alfinetar mais um machucado e deixar o cristão afogado na saudade. A noite está fria, Virgulino. Olha como a lua está bonita. Mas está me dando um medo, Virgulino. Medo? Medo de quê? Sei lá. Besteira, Santinha. Pensa em besteira, não. As estrelas do céu parece que ficam espiando a gente, né? Seria tão bom se a gente pudesse voar montado numa estrela. Ai, Santinho, eu ia te levar lá pra cima, pra ver de lá como é o mundo todo. Você bebeu um pouco mais da conta. Bebi mesmo. Experimentei o resto de um uísque feito lá do outro lado do mundo. O pessoal tomou suas cachaça e vinho, e eu dei umas talagada nessa bebida diferente. Mas quando você bebe, eu fico preocupada, viu? Tá tudo bem. Aqui é lugar de confiança. Se eu soubesse que eu chorando
empato a tua viagem. Meus olhos eram dois rios que não te davam passagem. Cabelos pretos anelados, olhos castanhos delicados. Quem não amar cor morena morre cego e não vê nada. Olha a garça vai voando pro lado do tabuleiro, vai voando e dizendo que meu amor é bandoleiro, que meu amor é bandoleiro. Essa música me recorda quando te conheci lá na Malhada, Caiçara. Nunca tinha visto em toda a minha vida uma mulher tão bonita. Aquele teu sorriso quando tu apareceu de repente na janela derreteu meu coração. É. Deixei pra trás minha casa, minha família, meu marido. Deixei tudo pra viver ao teu lado. E eu já tava ficando doente de paixão. E toda vez que eu chegava em tua casa e via teu marido, ficava morrendo de inveja, querendo ser ele pra estar sempre ao teu lado. Não, Deus te livre de ser aquele homem. Quase todo dia eu inventava um motivo pra ir lá. Era alpercata pra consertar, ajeitar uma cartucheira e encomendar uma coisa, outra. O meu negócio era te ver. De você eu sempre tive notícias, Virgulino. Morria de vontade de te ver de perto. Um dia passou um homem, desses que escreve pra jornal lá por casa, e contou mais de 1000 histórias sobre você. Disse que até o Padre Cícero te respeitava e te deu o título de capitão. Falavam muita coisa de você. E a cada dia eu ficava com mais vontade de te encontrar. Diziam que tu já tinha andado o Nordeste quase todo e colocado os coronéis afamados debaixo da tua percata. Nenhuma tal de baronesa escapou de tuas mãos? Diziam que tu era justo e nunca se negava a ajudar um necessitado. Mas que gente ruim comia no cabresto bem curtinho. Disseram que tu entrou numa cidade aqui em Sergipe, afrontando a polícia toda e gritando: é Lampião que vai entrando, amando, gozando e querendo bem. Exagero do povo. Disseram que num fogo em Pernambuco, tu botou mais de 300 macacos pra correr de uma Serra Grande. E que desafiou o governo escrevendo uma carta, dividindo o estado e assinando como governador do sertão. É muita coisa que contam de mim. É, essas histórias foram despertando minha curiosidade. E eu pensava comigo, meu Deus, será que eu nasci pra viver dentro de uma casa, como todas as mulheres do mundo? O destino me fez pra ser só isso. Quando foi um dia, correu o boato que o Capitão Lampião estava perto de Jeremoabo, bem perto de mim, quase no meu terreiro. Foi então que comecei a olhar meu marido com outros olhos. Não era essa a minha sina. E eu decidi, meu caminho vai ser morar debaixo das estrelas com o valente Lampião. Aí, com poucos dias, tu já estava montada na garupa do meu cavalo, destambocando nos aceiros desse mundão velho, meu Deus. É isso mesmo. E foi a melhor coisa que eu fiz na vida. E foi por amor. Muitos homens se tornaram cangaceiros por vingança, acerto de contas, humilhação de algum fazendeiro ou coronel, ou até mesmo por pirraça de algum macaco. A começar de você. Você pegou na espingarda pra vingar seu pai. Mas eu não. Eu não tinha ninguém pra vingar. Eu estou com você por amor. E o fruto desse amor foi nossa filha. Expedita. Expedita. Expedita.
Desde cedo me deu uma vontade esquisita de vê-la. O coração da gente é assim mesmo, Santinha. Uma música, um cheiro, qualquer coisa pode deixar a porteira aberta pra saudade. Eu te prometo, na próxima lua levo você pra ver Expedita. Se eu pudesse, eu ia embora daqui agora mesmo. Deixa eu te dizer uma coisa. Do mesmo jeito que tu me levou de casa, vamos aproveitar o breu da noite e amanhecer longe de tudo? Por que que todo mundo anda assustado? Isso aqui é Angico. É lugar garantido. Sei lá, Virgulino. Tem alguma coisa no meu peito que me incomoda, que fica bolindo comigo, mandando chamar você pra abandonar essa vida. Sei lá que gota serena é essa. Você tá muito cansada, Santinha. Eu prometo que assim que o dia raiar e depois do ofício de Nossa Senhora, Curisco chega e a gente debanda daqui. Agora vá dormir, minha Santinha. Eu não quero ficar só, Virgulino. Também tô cansado. Mas tenho que sustentar o balseiro. Fica comigo. Vamos, minha Santinha. Estamos precisando descansar. Peso da justiça deve pairar sobre a cabeça do famigerado Lampião. Fala, cabra! Pedro de Cândida, fala, desgraçado! Ai! Eu não sei mais o que vocês querem. Já disse tudo, juro. Já disse até o que não sabia. Fala, safado! Fala, senão tua família vai sofrer! Ai, não! Não! Eu peço! Deixe a minha família em paz! Eles não têm nada com isso! Não mexam com eles! Nem com minha mulher, nem com meus filhos! Por Deus, eles não! Fala! Fala, safado! Eu quero saber de tudo direitinho! Ai! Eu já disse tudo! Eu disse a verdade, juro! Não era isso que passava pela minha cabeça! Era não, senhor! Queria ser fiel até a morte! Fiel até a morte! A morte! Foi por medo da morte que traí! Foi com medo de viver no inferno! Com medo do que a polícia poderia fazer com os meus! Espere aí! Fique aí quietinho que eu volto já! Meu Deus! Que foi que eu fiz? Não consigo pousar minha cabeça! Ela está mais pesada que a terra, mais preta que a consciência do Judas. Não, não logo eu.
Pedro de Cândida, que fui considerado seu amigo. Não, não, não posso ter feito isso com ele. Não posso. Eu traí. Traí sim, porque só os amigos traem. Os inimigos são os inimigos. O que esperar deles? Ei, seu safado! Eu chequei o que você disse, Feliz! Ainda falta alguma coisa! Fala! Ai. Fala! Ai. Pelo amor de Deus! Eu imploro, já disse tudo! Ele tá lá em Angico! Ele tá lá em Angico! É de vocês! É só irem buscar! Está desprevenido, desguarnecido, de peito aberto, ciente de que está em coito seguro. Seu traidor safado! Os vermes vão comer tua carne! Toma! Ai! Meu Deus! O que foi que eu fiz? Eu delatei o rei do cangaço por medo. E esse medo me tornou o pior dos viventes. Sou um vivo morto perambulando no breu dos infernos das catingas. Que faço, meu Deus, que faço? Não tenho paz. Nunca mais terei paz. Traí meu amigo, traí Virgulino, traí o sertão! Ah, faz tempo que arribei de minha terra, do meu pajú. Tenho saudade daquele meu sertão. Sofrido, mas bom. Tudo por causa de uma besteira, tudo por causa de uns chocalhos. Mas essa turnina implicou, implicou, tanto fez que tolou nessa vida sem paradeiro. Morreu meu pai, minha mãe. Morreram meus irmãos, Livino, Antônio e Ezequiel. Sinto falta deles. Sinto falta de João, mano velho que nunca se meteu nessa briga. De minhas irmãs não sei nem notícias. Sumiu minha família quase toda. E acabei não matando Zé Saturnino que tá lá vivo. Vivinho. Porque prometi à minha madrinha que nunca mais perseguia ele. Prometi e cumpro. O homem tem que ter palavra. Mas sinto saudade. Saudade de tudo. O que foi que aconteceu? Passou a noite todinha embolando de um lado pro outro. Não dormiu nem um tiquinho. Parecia um tetel. Sei lá, Santinha. Parece que tô ficando velho. O corpo cada vez mais pesado. O sono fica vindo e indo. A cabeça fervendo de pensar todo tipo de besteira. Daqui a pouco todo mundo se acorda. E vamos esperar com o padre Curis que dá pra animar um pouco mais a tua vida. Tomara que anime pelo menos um tiquinho, viu? Mas a vida deles aqui não é pra animação, não. É muita coisa que temos pra tratar. Pelo amor de Deus, Virgulino. Vamos baixando o facho. Sertão já foi grande demais pra nós, mas hoje é bem pichototinho. Não vá fazer presepada que deixa a situação pior. Santinha. Tem jornal que até diz que tu morreu. Tem gente que pensa que fomos pro outro lado do Brasil. Vamos amenizando as coisas até o nome de Lampião ser esquecido. Conversa, mulher. Meu nome nunca mais será esquecido. Se aqui e acolá falam alguma coisa de mim, mesmo sem eu ter feito nada, é porque não querem que eu desapareça. Sonhei matando uma cobra. Não mato cobra. É um mau pressentimento. Isso é cheiro de traição. Mas você mesmo não disse que aqui é de gente de confiança? Se é azucrine, não. Se pensar muito é pior. Fica imaginando demais o juízo, ó. Começa a puxar pro lado da doidice. Ontem à noite eu tava mais aperreada. Hoje tô até um pouco melhor.
Mas vou ficar feliz mesmo é quando a gente chegar na casa de compadre Severo e encher a expedita de cheiro. Tô contando cada pedacinho do dia pra chegar na casa dele. Uma coisa que me deixa tranquilo é saber que nossa filha tá em boas mãos. O compadre Severo é homem indo e voltando, pessoa de paz, sem questão e disposto pra tudo em nome de uma amizade. Foi a pessoa certa pra cuidar da menina. Santinha. Santinha. Não faz nenhum barulho. E aguça bem os ouvidos. Presta atenção no tempo. E espia bem direitinho ao redor. Com os olhos de um carcará. Escute que nem uma cobra. Fareje feito um cachorro. Oxi! Que conversa mais besta. Quem tem que farejar é Guarani e Ligeiro. Agora vejo que tu ficou doido de vez. Se atine. Você ouviu os cachorros latirem de madrugada? Não. Ai, Santinha. Ninguém ficou de guarda essa noite, não foi? Você mesmo disse não carecer. Essa chuva fininha que caiu de madrugada deixou a mata mais cheirosa. Santinha, de vez em quando tá me dando arrepio, como quem tá com medo. Tudo tá tão silencioso. Não tô escutando nenhum passarinho cantando, Santinha. E voando também. Coisa esquisita. Velho, está te deixando cabreiro à toa. Um café bem quente vai acabar com a sua aflição sem pé nem cabeça. Filho,
não sei por que cheguei, mas sei tudo quanto fiz. Maltratei, fui maltratado, não fui bom, não fui feliz. Não fiz tudo quanto falam, não sou o que o povo diz. Homens e mulheres do meu sertão, minha passagem pela terra foi marcada por dores e lamentos. Logo cedo fui obrigado a pegar em armas na busca de vingança. Com sede de justiça, tornei-me um peregrino, um fugitivo, uma alma penada cuja própria sombra me aterrorizava. Com meu olho cego, olhava para dentro de mim e enxergava o medo. Com o olho são, observava a realidade. Coronéis vomitando para poder comer mais, enquanto a maioria das pessoas não tinha um taco de pão para se alimentar. Era uma das causas de um Estado ausente e distante do povo. Hoje eu descubro um novo tempo. Tempo de conquistas e abertura de novos caminhos na busca da educação, da saúde e da igualdade social. Descubro no meu irmão sertanejo a vontade e a esperança inabaláveis de renovação e de que veremos a justiça imperar para todos. Veremos então a comida farta nas mesas dos cidadãos e não mais haverá fome no meu sertão. Assim minha briga terá valido a pena e que de mim restem as coisas boas que fiz. Morreu o homem, mas o mito e seus ideais se eternizaram. Eu não sei por que cheguei, mas sei tudo quanto fiz. Maltratei, fui maltratado, não fui bom, não fui feliz. Não fiz tudo quanto falam, não sou o que o povo diz. Qual o bom entre vocês, de vocês qual o direito? Onde está o homem bom, qual o homem de respeito? De cabo a rabo